era interessante trazer para aqui estas confraternizações, porque a pesca do bacalhau no século XIX e XX foi uma coisa muito significativa em Portugal. Foi uma memória que se está a perder, como neve diante do sol também, porque os homens morrem e os homens estão vivos. Estão vivos, os que ainda não morreram, e são ainda bastantes. E por isso era importante manter vivo este tipo de confraternização e também a memória do que foi esta atividade verdadeiramente heroica. Isto é uma festa genuína do povo e por isso mesmo é que eu vim cá, até porque tenho muitos amigos, muita rapaziada que me conhece há 40 e tantos anos. A homenagem aos pescadores bacalhoeiros está por dar. Nunca lhe deram. Está por dar. Nunca se fez a história destes homens. Fala-se muito dos bacalhoeiros, fala-se muito no bacalhau, na pesca de bacalhau. Mas a maior parte das pessoas não tem a mínima ideia do preço que esse peixe cobrou para chegar às nossas mesas. Portanto, a festa aos homens do mar deverá partir, não deles próprios, porque isso é fazerem homenagem a eles próprios. Deve ser das autoridades que devem reconhecer, de facto, o valor que estes homens tiveram na economia nacional. E também não se pode esquecer que a pesca de bacalhau é uma epopeia muito, muito mais antiga do que a epopeia dos descobrimentos. E muito mais sacrificada. Eu sendo o capitão, sendo o chefe, eu sendo o chefe deles, era o primeiro a dar o exemplo, que é a coisa que não se vê hoje em dia. Era o primeiro a dar o exemplo em tudo, até mesmo no perigo. Se às vezes eu dava uma ordem para fazer qualquer trabalho perigoso, eles tinham medo, e aí eu. E isso acabou por os motivando e fiz uma tripulação fabulosa. Falou há pouco que teve dos pescadores da Praia Mira, logo após a Revolução de 5 de Abril, uma invasão ao seu navio, e teve esses homens à frente e em sua defesa. Foi o grupo, o que eu chamava o núcleo duro daqui da Praia de Mira, que eram capitaneados, eram comandados, eram liderados, chamamos assim. Eram liderados por um rapaz com muita categoria, já falecido, o José Maria de Jesus Sérgio, que vocês aqui tratam, acho que José Caixeira, não sei. Esse rapaz era um rapaz excepcionalmente meu amigo, tinha um respeito e uma amizade muito grande por mim. E como era ele que liderava o grupo de Mira, a malta ia atrás dele. E como na praia, no grupo da Praia de Mira havia uns indivíduos que, com muita vitalidade, mas que tinha de ser conduzida com prudência, tudo isso era aproveitado a meu favor. Porque não é com chicotes nem com nada disso que se resolvem os problemas. E eu aproveito para dizer aqui uma coisa que eu disse ali por outras palavras, mas volto aqui a repetir. Uma tripulação, uma equipa, seja de governo, seja na Câmara, seja onde for, a equipa é sempre o reflexo de quem a manda, é sempre o reflexo do seu chefe. E eu dava-lhes bons exemplos e, portanto, uma tripulação maravilhosa, que eu arrisco-me a dizer que terá sido talvez a melhor tripulação portuguesa que houve, embora houvesse muitas tripulações muito boas, mas a minha era especial porque eu não precisava de os espicaçar para que eles dessem o máximo. Eles faziam campeonatos entre eles. Olha, a memória mais feliz que eu tenho da minha vida no mar foi chegar ao fim da minha carreira com um nome que é muito respeitado em todo o lado, e tenho também a alegria de não encontrar em lado nenhum uma pessoa
falo de mim de uma forma menos respeitosa ou que me aponte o dedo ou me faça qualquer crítica, qualquer comportamento menos correto que eu tenha tido com eles. Essa é a grande alegria que eu tenho. Porque o resto, sucesso não foi só o meu, foi de nós todos.